Ai, gente, pois é, mais um dia, mais uma polêmica nossa de cada dia. E hoje, o vídeo de hoje, como sempre, eu tô nessa entonação maravilhosa. Gente, o vídeo de hoje é pra falar sobre o porquê que alguns homens héteros se esforçam tanto, tanto, tanto pra gostar de mulher. Eu fico besta com isso, gente, fico besta. Saudações pessoal, mais um vídeo pra vocês aqui neste canal maravilhoso. Meu nome é Kelvin e hoje vocês viram qual é o título, eu não vou repetir de novo. Se inscreve no canal, dá like, faz toda aquela parafernália pra você não perder os vídeos. E vamos pro vídeo, né, gente? Eu fico besta, gente, vamos lá. Quando surgiu o desejo de falar sobre esse assunto? Olha, tá ficando meio claro, meio escuro, não tô entendendo essa câmera, peraí. Então, gente, como surgiu esse meu desejo de falar sobre por que os homens, alguns homens héteros, se esforçam pra gostar de mulher? Então, em Santana, eu tive frente a frente com alguns casos de traição. Homens que falavam abertamente, não foram um, tinham vários. Homens que falavam abertamente que traíam as suas mulheres. Falavam que traíam suas mulheres e que as próprias amigas ficavam com eles e traziam outras mulheres pra eles ficar. Mas eles estavam de outro estado e tal, e eu fiquei sabendo que alguns estados do Brasil, lá pro lado do... de norte, nordeste, os homens são mais afogueados, como eles falaram. E eles têm esse respaldo de serem mais afogueados, de merecerem duas mulheres. Quando eu ouvi isso, eu fiquei meio estupefato. E eu fiquei, gente, não é possível que, no pleno século XXI, eu tô ouvindo de um homem que ele tem muito fogo no rabo e ele precisa de duas mulheres pra apagar esse fogo. Ele precisa de uma mangueira. É isso que ele precisa. Eu fiquei besta, gente. E chegando aqui, em Boituva, eu tive muitos casos com homens machistas. Em Santana também tive. E chegando aqui, como eu vim pra São Bernardo e tal, passar esse meio tempo aqui. Gente, eu vi alguns casos de machismo que eu fiquei, meu Deus, tá se esforçando pra gostar da mulher que tem. Sabe? Brigando pro... Não é brigando. Eu brigo muito com minha esposa, eu brigo muito com a Jéssica. Mas é insulto. Insultos gratuitos. Insultos que... Gente, como assim? Como assim? Eu fiquei, não. Eu fiquei, gente, não é possível que isso tá acontecendo. Em pleno século XXI, aí esse ser humano, né, essa... Como é que eu posso dizer? Essa figura narniana tá falando isso. Aí eu fiquei meio assim, eu falei, não, acho que isso não tá acontecendo de verdade, né? Mas não, gente, realmente, brigando com a mulher por causa de uma informação mal trocada, não passou a informação pra mulher e queria que a namorada em questão, como é que eu posso dizer, adivinhasse, sabe, a informação que ele pensou. Não, mas ela sabia que eu tava aqui, sabia que ia fazer isso, aquilo, outro. Gente, primeiro ponto, se você não casou com a mãe de Iná, meu querido, pra adivinhar os seus desejos, anseios, suposições, você não casou com a mãe de nada. E outra, você não casou com empregada doméstica. Se você quer que ela faça tudo pra você, pague, disponibilize um salário. Esposas exigem isso. Porque, gente, acordar a sua esposa no meio da noite, caso que eu presenciei, ela fazer alguma coisa na sua mão, acorde ela pelo menos com o meu amor. Eu sou tão preguiçoso, faz um coisinho ali para mim. Não, acorda aos xingos, aos palavrões. E o engraçado é que a subordinada levanta, faz e dá na mão. Gente, isso não acontece comigo. Eu sou preguiçoso, gente. Eu sou muito preguiçoso. Minha mãe fala isso, minha família fala isso, minha esposa sabe disso. Eu sou muito preguiçoso. Por isso eu vou pedir, primeiramente, um favor. Você não pede um favor para alguém xingando ele, ou sem noção, ruim, cru? Pega isso aqui pra mim. A pessoa não vai fazer. Já é como é que fala? Um pé de exposição da pessoa que vai pedir um favor chegar na maciota. Ó, coisinha linda de mamãe. Faz isso aqui pra mim, por favor. É isso que você pede, não é assim que você pede? Não, a pessoa chegou aos trancos e barrancos. Aí eu falei, realmente, tá difícil pra ele gostar da namorada. Tá difícil pra ele gostar da mulher que tem. Tá muito difícil, coitado. Gostar, né? De uma mulher que faz tudo. E, gente, ultimamente os homens estão criticando a roupa das mulheres, os homens estão criticando o cabelo, os homens criticam se arruma, se não se arruma. Gente, qual o problema da mulher se arrumar? Você tem que entender o seguinte, quando você sai na rua, você olha todos os carros, não olha? E tem um, não é porque o cara comprou um Ford, não sei quanto, nem sei pra que de carro, comprou um Camaro, e não sei o que lá, não sei o que lá, que ele vai andar na rua com uma máscara. Não, eu vou mascarar meu carro.
Vou transformar ele num Fusca por fora pra ninguém olhar pro carro. Você quer isso? Porque se sua esposa tá mal arrumada, você não quer sair com ela. Se ela tá bem arrumada, você não quer sair com ela? Quer trancar dentro de casa? Cárcere privado? Gente, escolhe. Os homens não tem esse filtro. Tipo assim, esposa... Não, é a confiança. Porque se a mulher sair bem vestida, outros homens vão olhar pra ela. E se outros homens olhar pra ela, ela vai ficar daí em cima desses homens e não sei o que lá, não sei o que lá. Aquela mente doentia de sempre estar desconfiando de alguém. E aquela mente doentia que tem algo pra esconder. É sempre isso. Porque alguém que tem medo de perder, ele segura tanto, ele, sabe, sufoca tanto, porque ele tem algo a esconder. 90% dos casos. Não vou generalizar, porque eu já fui uma pessoa ciumenta, mas nunca tive nada a esconder. Né? Mas, gente, tem que ser falado. Mulheres têm que abrir o olho. Vou tirar o óculos. Vai estar péssimo sem óculos. Perdoa essa situação, tá, gente? Perdoa essa situação. Gente, mas assim, as mulheres têm que aprender. Coloque na sua cabeça que você merece alguém mil. Não admitam 999. Eu já parei de colocar o 10, parei de colocar o 100. É mil. Porque quando você se desdobra em trocentas pessoas pra agradar alguém, o mínimo que você espera que a pessoa faça o mesmo. Reciprocidade no relacionamento. Tá faltando muito nos relacionamentos essa tal da reciprocidade. Tá faltando o amor ao próximo. As pessoas, sabe, empregam no cônjuge. Eu vou casar com ele pra eu ser feliz. Não, você tem que casar com ele pra você dividir a felicidade com ele. Não vai me dar a responsabilidade sua me fazer feliz. Eu que sou um carranco, um sem noção. Não é, gente. Isso é impossível só pra Deus. Oxe, né? Desde que quer o impossível do outro. Aí quando casa e não tem, ele quer ficar subjugando o outro. Quer ficar subjugando o outro. Gente, a premissa, né, da submissão tá diferente. Né? Vamos falar agora a luz da Bíblia aqui. As pessoas empregam diferente, porque a Bíblia fala de uma submissão ao homem que ama, não ao homem que manda. É isso que os homens não entenderam ainda, gente. Abre a cabeça, homem. Pra você querer que a sua esposa acate uma ordem, bem entre parênteses, que você falou, você tem que amá-la primeiro. Primeiro, a regra é, maridos, ame a sua esposa como Cristo ama a igreja. Depois a esposa vai se submeter ao que você falou. Porque é muito fácil se submeter a alguém que a gente ama. Porque não é nenhuma submissão. Entendeu? Porque tem homem que quer que a mulher faça N coisa só porque ele mandou. Mas ele não ama, não faz nada. Então fica aqui essa dica. Pra você que é marido, pra você que é esposa. Abra os seus olhos. Abra os seus olhos para a pessoa que você está vivendo, para as pessoas que você está se entregando. Porque pode ser que isso, querido, seja uma cova e você mesmo esteja abrindo ela. Gente, foi esse o vídeo. Olha, tô começando a falar bonito. Gente, se inscreve no canal, dá like, compartilha, faça tudo o que tem que fazer aqui. E até a próxima, gente. Tchau!